projeto de lei com a proposta de regulamentar o uso de fogos de artifício em eventos realizados pelo poder público foi discutido na 38ª sessão ordinária de 2023, aqui na Câmara Municipal de Dourados. A proposta, de autoria do vice-presidente da Casa de Leis, proíbe que todo órgão público instituído em Dourados, seja municipal, estadual ou federal, utilize fogos de artifício com efeitos visuais em eventos, comemorações ou inaugurações. Aquele barulho seco, aquele barulho que a gente sabe que provoca problemas na saúde animal, provoca problemas com pessoas que estão hospitalizadas, em idosos, e também, principalmente, em pessoas com autismo. Então, acho que a gente já está num novo momento no mundo, onde não é mais possível a gente aceitar isso, mas nós vamos começar trabalhando com o poder público, já que agora estão se avizinhando as festas de finais de ano, então o poder público agora começa a dar também o seu exemplo, para depois nós podermos sentar com os empresários, com os demais segmentos da sociedade e fazer uma discussão, uma audiência mais pontual para a gente já caminhar para apenas a utilização de um modo geral de fogos com efeitos visuais apenas. O projeto de lei foi aprovado em primeira discussão e voltará para o debate em plenário. Outras 9 propostas que também estavam pautadas na sessão passaram em segundo turno, incluindo a que institui 27 de maio, o Dia do Profissional Autônomo, de autoria do vereador Tio Bubi. Toda cidade, em todo setor, tem aquele guerreiro que ele é bom no que faz, mas ele não se adequa numa empresa, nada, e ele é aquela pessoa que luta por conta. Ainda em segunda discussão, os parlamentares aprovaram o projeto que trata sobre a criação de uma carteira de identificação e vagas de estacionamento preferencial para pessoas com fibromialgia. A proposta, de autoria dos vereadores Leandra da Saúde, do PTB, Diogo Castilho, do PSDB, Marcelo Mourão, do Podemos e Sérgio Nogueira, do PSDB, segue para a sanção do prefeito. Também foi aprovado um projeto de decreto legislativo em única discussão. Já na Tribuna Livre, quem usou a palavra foi a patroa do CTG, o Centro de Tradições Gaúchas, Querência do Sul. Ela convidou todos a participar do 32º FEGAMES, que é o Festival Sul-Mato-Grossense de Folclore e Tradição Gaúcha, que vai acontecer de 1º a 3 de dezembro em Dourados, com entrada gratuita. O FEGAMES é uma festa do tradicionalismo gaúcho. É onde vão se reunir todos os CTGs do estado do Mato Grosso do Sul e a gente vai realizar várias provas de dança, canto, esporte tradicionalista gaúcho e a gente vai ter muita arte, cultura sul-rio-grandense e estão todos convidados. Quer assistir a sessão completa? Então acesse o canal da TV Câmara de Dourados no YouTube, onde foi transmitida ao vivo na íntegra. A gravação continua disponível. Aproveite para se inscrever e acompanhe o trabalho dos vereadores também pelo site e redes sociais.